Fala galera, e no Internacional surgiu uma informação nas últimas horas através de um jornalista argentino de que o Colorado estaria buscando a contratação de Daril Benedetto, de 32 anos, do Boca Juniors. Pois não é bem assim. A direção se manifestou após a entrevista coletiva de Luiz Adriano, que aconteceu nesta manhã no CT Parque Gigante. E tudo, tudo você vai saber a partir de agora aqui no canal. Muito importante você chegar aqui, se inscrever, ativar as notificações, dar aquele like, o joinha bacana. Para o conteúdo subir, sobre e viralizar cada vez mais aqui no YouTube. É muito importante que você faça isso, até para gente atingir aqui um maior número de pessoas, tá legal? Bom, o fato é que Dario Benedetto, 32 anos do Boca Juniors, é um dos grandes centroavantes aí que está em atividade no futebol sul-americano. E ontem à noite eu peguei aqui para falar com vocês. Um perfil de um jornalista argentino no Twitter A todo Boca, e aqui na descrição diz que ele é jornalista e que trabalha na rádio La Red eh, da Argentina, e aqui até com 30 mil seguidores, e ele colocou o seguinte: uh, Dario Benedetto jogará o seu último torneio com o Boca Juniors e depois vai continuar a sua carreira no Internacional diante disso fui aí atrás de maiores informações porque não deixa de ser uma notícia também bastante impactante uma vez que Luiz Adriano e daqui a pouco será assunto aqui neste conteúdo foi apresentado nesta manhã no Estádio Beira Rio e Ener Valência já tem aí um pré-contrato assinado com o Colorado para jogar a partir do mês de julho mas a direção colorada ela foi taxativa, de que não existe absolutamente nada, nenhuma negociação em andamento com o centroavante do Boca Juniors, de 32 anos. Ele que teve bons momentos no clube argentino, só que ele ficou muito marcado por um pênalti perdido uh, numa eliminação para o Corinthians na Libertadores. Isso fez o seu cartaz por lá diminuir. Bastante, mas a direção do Inter garante que não tem nada como o Benedetto, de 32 anos, e o fato é que além uh, do Luiz Adriano, que agora já foi apresentado e muito provavelmente vai fazer a sua estreia no Grenal domingo na Arena, e de o Ener Valência ter o seu pré-contrato assinado já com o clube e devendo se desvincular do Fenerbahçe apenas em no final de junho e também o alemão as três alternativas que o mano vai passar a ter aí quando os jogadores eles estiverem é, liberados especialmente o Ener Valência no caso Luiz Adriano depende do bid o alemão está à disposição então, com o Benedetto não há absolutamente nada nesse momento e a direção descarta completamente. Sobre a entrevista coletiva do Luiz Adriano nesta manhã no estádio Beira-Rio. Eu separei aqui algumas aspas dele e vamos aqui colocar para vocês. Abre aspas. A volta para casa tem sido muito boa. Eu passei muitos anos longe dos meus pais. Dos meus outros três filhos e agora perto deles é até um combustível. Eu buscava esse combustível por ligação, por vídeo, e agora tenho eles por perto. Agora tenho tudo isso perto e não por vídeo. É... E sobre o clássico Grenal. Abre aspas, não tem coisa melhor do que jogar Grenal. Poder atuar em um clássico novamente e estar em um jogo que vai parar o Rio Grande do Sul, então. Fico muito feliz de estar voltando em uma semana de Grenal. E ele ainda foi aí questionado sobre a disputa com o Luizito Soares. Claro que teve outros trechos também que na medida do possível eu vou destacando aqui, mas sobre o Soares, Luiz Adriano disse que são dois jogadores que fizeram carreiras lindas, só dentro de campo para falar mais. O Luiz Adriano, que foi apresentado com a camisa 9, centroavante e muito provavelmente vai fazer a sua estreia. Não digo começando como titular diante do Grêmio, mas sim no banco de reservas e agora depende do vídeo também para ficar à disposição. Gostou do vídeo? Dá aquele like, aquele joinha bacana. Grande abraço a todos.